Ranked. Vamos lá ver como é que isto corre. O Gnar lá em cima não tem Mastery. E vai contra um Garen de Mastery 5. O Gragas e o Malzahar não têm Mastery deles. Já na bot estão as coisas equiparadas. Nós ganhamos supostamente no mid e com o Ekko, que também tem Mastery. Portanto, vamos ver como é que a coisa corre. E pronto. Há de tudo correr bem. Ora. Vamos lá ver. O Gragas é um bocado chato. A Vayne temos que abater logo. Mas só com uma Yumi de suporte é complicado. De por cima, com a Mastery 7, quer dizer que não joga totalmente mal. E porquê que eu vi o Garen no mid? Ok, eu vi o Garen na mid. Eu vi. Ok. Se a equipa dele já está com Discordia. Isso é bom. A Vayne também passou ali. E o Garen quer ir o que contra o Yas. Assim um bocado. Estranho ali daquele lado, não é? Ok. Bem, não há de ser nada. E o Garen já está aí top, portanto. Bora! Tits, bora! Bora, Zé, anda a ganhar experiência, amigo. Não consigo ajudá-lo. Infelizmente, eu não consigo ajudá-lo. A Yumi está quase a ficar sem mana, tem pouca mana. Para nós é excelente. Porque como já me disseram a mim, suporte sem mana não é suporte.
Não me enerves. Foda-se, mas este gajo está-se a focar no suporte porquê? Ainda não percebi. O que é bom, base? Está uma pena. A sorte é que o IAS já está 2-0 aos 7 minutos de jogo e está a ajudar o Echo porque tipo, este estúpido destes tweets tipo, lixou a jungle ao próprio jungle. Portanto. Thank you.
vastness of space leaves much room for reflection. Meu, convém é de tipo ajudarem, né? Porque não estou a perceber esta gente, mas do tipo foda-se a sério que do tipo. Nem a merda do Drake, aquele do tipo, conseguiu manter. Foda-se, meu. Foda-se, eu estou a falhar os queixos todos, meu. They will soon bow to me as the true queen. The cosmos skins with death. And I must be slain. Amigo. Thank you.
Os temas estás. Bem, o Twitch está um, não está mal. O IAS está 5-0. Shut down. Small-minded mortals cannot comprehend. Thank you.
Pois não acerto uma merda de um quino, por amor à santa. José, tipo, temos o jungler aqui. Por que é que aquele idiota foi base? Como é que este gajo do tipo teve na lane sozinho? Só tem 101 de farm e a venho do tipo teve a fazer home sem 116. Ei, merda, foda-se, burra, pá. Eu fui burra, meu. Misclick, meu. Burra, burra, burra. Eu é que fui burra. Eu morri por burrice, por estupidez, por ser burra. Não é que eu fui nem. Bem, nada mais em cima, tá top. Ok, ao menos tipo a gente consegue ter um Drake. Bem, o Yasuo está 906. Eu estou 2-3, o Twitch está 1-3. Está um bocado mal, tá? Pouca farm. Se uma pessoa não consegue fazer grande coisa, né? Estava a puxar muito. Anda lá para puxarmos torre, vá. Se a gente puxa a torre. Bora, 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 bora. Pá, que merda, meu! Dois ults! Tipo,
dois ults para matar um suporte? What the fuck? É, gasta dois ults para matar um suporte. Engold. God. Oh! Despacha-te. Se não é que eu vou levantar, pá. Oh, friend. Oh, oh, olha, obrigado. Como é que esta van já está 7-2? Destruction in conflict possession.
José, bate na torre, meu. Tu és burro. Mas a gente, tipo, está na talinha e deves bater na torre. Por amor a santo. A gente agora também só perde estes jogos, somos muito burros, não é? Do tipo... A gente tem os indivíduos todos à mostra, não é?
Não consigo ajudar, eu não tenho mana. Não tenho mana, não tenho vida. The whispers. Se esta vem, toma, não fica fodida, meu porra. Eu tentei chegar lá, mas tipo, não consegui. GG. Finalmente um jogo ganho, que eu já não ganhava um rank há imenso tempo. Os outros foi só para chill. Pronto. Muito bem.